Eu vou deixar para você aqui a técnica que te faz tocar a música com qualidade. Se você dominar essa técnica, essa progressão que eu vou deixar aqui, que é fácil, você toca o que você quiser. Meu contato está aí para você comprar nossas pastas e nossos cursos em vídeo. Compre e recebe no mesmo dia, compra um, ganha outro. Compra uma pasta, ganha outra. Deixe seus likes aí. Vamos começar com essa aqui, ó. Nunca mais você ouviu falar de mim, é menor. Mas eu continuei a ter você. Foi pro sol, veio pro dó. De toda essa saudade que ficou, quanto tempo já passou, só eu não esqueci. Agora eu vou mostrar para você como você substituir o Fá por outro acorde muito bonito. Nunca mais você ouviu falar de mim, agora pro sol. Mas eu continuei a ter você. De toda essa saudade que ficou, quanto tempo já passou? Si com sétima e quinta menor. Só eu não esqueci. Vai cantar a música para chegar no refrão. Porém, tem mais um que você pode colocar. Nunca mais você ouviu falar. Aí vem aqui, ó. De mim. Mas eu continuei a ter você. Tá vendo? Fica chique, né, ó? Como você colocar acordes lindo numa canção dessa? Você começa aqui, ó. Nunca mais você ouviu falar de mim, mas eu continuei a ter você. Você colocou aqui o que que você colocou? Mi menor com sexta menor, é claro, né? Aqui, ó, um Ré com sétima e quinta menor, um Sol com sétima maior e um Mi natural para voltar Lá menor. É isso aí. Não esquece de deixar o teu like e o teu comentário. Vou deixar mais vídeos assim. Se esse aqui for bem, eu vou continuar dessa forma. Agora, se você quer tocar violão, aprenda progressões de campo harmônico, sequência de campo harmônico. Sem isso, você é um tocador de cifra, não de violão. Perdeu a cifra, não toca mais. E não é isso. Você vai tocar violão sem cifra. Você vai aprender a cifrar a música, tocar de ouvido. Vamos lá.